Salve, galera! Beleza, Lord Brian, de volta aqui com Planet Zoo, inaugurando um mapa novo aí que eu acabei de terminar, que é o mapa do Cerrado, galera, do Cerrado e Pantanal. Eu fiz um mapa dividido aí em metade Cerrado, metade Pantanal. Nós estamos passeando aqui pelo Cerrado. Olha aí, galera, um búfalo morto. Búfalo porque as fazendas criam búfalo aqui no Brasil. A gente tem búfalo sendo criado no norte do país, Ilha de Marajó e alguns outros lugares. E eu acredito que no centro-oeste também deve ter algumas fazendas de criação aí de búfalo, galera. Então, eu botei um búfalo morto ali para vocês verem. E ele serve de alimento aí para carnívoros do Cerrado, galera. Então, estou mostrando aqui para vocês o mapa do Cerrado que a gente vai usar na nossa série de mundo aberto. Ele é um mapa que tem um baita de um cerrado muito grande. Esse sim é um cerradão, galera. Pra cá já fica a área do Pantanal, olha aí. Que ainda tá em trabalho, galera. Ainda está em andamento. Tá parcialmente feita, tá? Já dá até pra estrear. Mas eu ainda vou trabalhar bem mais aqui no Pantanal. Principalmente fundo de rios e lagos. Botar muita vegetação também aquática. Tipo essas aqui que vocês vão ver, olha aqui. Botar muito disso ainda. Mas temos já aqui, sim, um projeto de Pantanal que ocupa uma parte aí do mapa. E a outra parte fica com o Cerrado, galera. Sendo que o Cerrado, ele tem direito a uma fazenda. Então, tem uma fazendinha, galera, que eu quero mostrar para vocês. Que representa os fazendeiros aí da região e o conflito aí que tem. Fazendeiro com vida selvagem, onça pintada que come o gado do fazendeiro. A gente vai tentar recriar um pouco disso aí. Olha aí o cerradão. Aí temos aí algumas áreas de floresta um pouco mais fechada. E o cerrado vai indo embora, galera. E ali no final a gente vai ter uma cerca e uma fazenda. Tá aí, chegando aqui na fazenda. E daqui pra dentro, galera, é uma fazenda onde a gente vai soltar aí zebu, né, lore, né. A gente vai ter criação de animal doméstico aqui dentro. Vão ficar soltos procriando, tá aí a fazendinha. Bem bacana, galera. O mapa tá muito da hora. Eu tô doido pra inaugurar ele. Nesse mapa aqui teremos animais como a ema, tamanduá, bandeira, a onça pintada, galera. Anta, jacaré do Pantanal, que no caso vai ser representado pelo jacaré tinga. Macacos. Muitos animais aí que a gente vê no cerrado ou nessas florestinhas aqui que tem no Pantanal, nessa, na matazinha aí que acompanha a área alagada aí do Pantanal. Ali de peixes e ariranhas, capivaras, anta, paca, tudo isso a gente vai ter nesse mapa, galera. Vai ser muito da hora. É um mapa que tá muito bonito, adorei esse cerrado. E ele vai fazer parte da nossa série, mais um mapa para completar aí essa coleção de mapas muito bem feitos que a gente tem, representando aí vários biomas do planeta Terra, para a gente conseguir soltar aí praticamente todos os animais que eu tenho disponíveis na minha roleta. E na minha roleta, galera, eu já tenho mais de 300 espécies de animal que a gente vai rodando e sorteando e soltando, tá? E também tenho um convite para fazer aí para vocês, que eu vou fazer parecido com o que eu tô fazendo na minha série do meu outro canal. Lembrando que eu tenho 3 canais, tá, galera? Tem muita gente que ainda não deve saber disso. Esse canal aqui é o Lord Brian. Eu tenho o canal do Conde Brian, que também tá crescendo bastante. E é lá que tem a série de Jurassic World Evolution, que eu vou fazer parecido aqui nesse jogo. São séries de mundo aberto, onde eu uso a roleta indica um animal, a gente solta o animal na natureza. Só que lá, galera, os membros do canal estão podendo escolher um animal para representá-los. Então os membros escolhem o animal, escolhem o nome, e aí eu vou lá e liberto o animal na natureza. Aqui eu vou fazer parecido, galera. Aqui a gente vai fazer o seguinte: quem for membro do canal vai poder escolher 4 animais para serem soltos, representando as 4 semanas do mês. Já que o membro dura um mês, eu considero como se você pudesse pedir um animal por semana, só que você pode pedir os 4 de uma vez, tá? E aí você vai me pedir 4 animais, você vai escolher o nome deles
e eu vou soltá-los na natureza. Você vai acompanhar isso e depois a gente vai ficar visitando o seu animal, vendo se ele procriou, se ele, como é que ele tá. A gente vai acompanhar isso. Ou se você mandar um valeu de R$2, você manda o valeu pedindo um animal. Você, um valeu de R$2 vale um animal. Ok, galera? E aí, já pede no episódio seguinte, já coloco, ok? É, só que tem que ser um animal que eu tenha na minha lista. Só que, assim, a minha lista tem mais de 300 animais. Então, eu duvido muito que você vai escolher um animal que eu não tenha na lista. Caso por acaso eu não tenha, eu vou responder no teu comentário. Vou responder pra você, ou pelo valeu, ou pelo comentário que você fez pra pedir o animal porque você é membro. Eu vou respondendo, esse animal não tem, infelizmente, escolha outro, por favor. Mas assim, é difícil de você escolher um animal que não tenha, tá? São mais de 300 animais e é uma variedade monstruosa, galera. Se eu tiver mais de um bioma, galera, que esse animal ocorre, por exemplo, a onça-pintada, ela pode acontecer aqui, como ela pode acontecer também no meu mapa de floresta tropical sul-americana. Você escolhe se você quer que eu solte ela aqui, ou se você quer que eu solte ela no mapa de floresta tropical sul-americana. Eu vou mostrar, galera, aqui agora para vocês os mapas que eu tenho, tá? Para vocês também ficarem por dentro. Então, esse mapa aqui é o Cerrado barra Pantanal, tá? É brasileiro esse mapa aqui. É Cerrado e Pantanal. Qualquer animal que viva no Cerrado ou no Pantanal, nós podemos soltar aqui nesse mapa. Vamos conhecer agora os outros, galera. Aqui, galera, representando a ilha de Komodo, tá? Na Indonésia, onde vive o dragão de Komodo. É uma ilha meio árida, tá? Ela é uma savana numa ilha de relevo acidentado. Assim, é uma ilha que tem montanhas e é considerada pradaria, na verdade, que é savana, galera. Então, ela tem, assim, áreas de capim seco, ela tem estação seca no ano. E ela não é uma floresta, mas ela tem bosques, áreas onde as árvores ficam mais amontoadas. É, eu ainda tô construindo esse mapa, tá? Ele ainda vai ficar um pouco mais arborizado. Mas seria aqui que viveria o dragão de Komodo, javali, cervo, alguns macacos. É aquela fauna que tem na ilha de Komodo, galera. Então, se você quiser ser um dragão de Komodo, se você quiser pedir um dragão de Komodo, é nesse mapa que eu vou soltar e vamos conhecer outros mapas. Bem, galera, então estamos aqui no mapa dos Andes. Representa aí toda a cordilheira dos Andes, a floresta aí de altitude. Para animais aí, como por exemplo o urso de óculos, que está subindo a árvore aqui, olha aí que da hora. Então, na nossa série, a roleta já sorteou aí o urso de óculos. Então já temos animais vivendo aqui nesse mapa dos Andes. Eu chamo ele de Andes, galera. Temos aqui uma floresta aí de altitude. Mas também temos aí, olha aí, mais ursos de óculos aqui. Mas também temos aqui uma parte das ruínas de Machu Picchu. E lhamas, alpacas, guanacos, tá? A onça parda, a ossuarana, também vive nesse lugar. Dentre outros, galera, animais aí que vivem na cordilheira dos Andes viverão nesse mapa. Então, se você quiser pedir uma lhama, uma alpaca, um guanaco, um urso de óculos, dentre outros animais, é nesse mapa que você vai ver o seu animal. Então, esse aqui é o nosso mapa dos Andes, galera. Bem, galera, dispensando apresentações, aqui uma clássica savana africana. Então, esse é o nosso mapa de savana africana. Olha esse detalhe aí da ossada com os abutres. Os búfalos estão aqui numa área alagada, galera, que eles adoram aí meio que se molhar nessa lama, se proteger aí com essa lama. Protege contra a picada aí de insetos, olha aí os búfalos africanos. Esse mapa aqui muito grande, muito bem feito. Lembrando que todos os mapas eu continuo trabalhando neles para que eles fiquem ainda melhores com o tempo. É o mapa que você vai pedir para um animal africano aí de pastagem, um animal africano aí de campos abertos, savanas, pradarias, gnus, zebras, girafas, búfalos, uma variedade gigante de antílopes, leões, guepardos, leopardos, hienas, mabecos, chacais, rinocerontes, olha aí, galera. Então temos aqui a savana viva, bem viva, nesse mapa aí que eu considero muito bom, galera, tá muito bem feito.
Então você vai pedir um animal africano de pastagem. É para esse mapa que você virá. Eu chamo esse mapa de savana africana. Bem, galera, isso aqui é um mapa que representa a ilha da Tasmânia, que pertence à Austrália. Ela fica no sul da Austrália. E também representa a Nova Zelândia. Então, animais neozelandeses, animais como kiwi e outros animais endêmicos ali da Nova Zelândia, mais o diabo da Tasmânia, o tigre da Tasmânia, também conhecido como tilacino, também há quem chame ele de lobo da Tasmânia. Esses animais, dentre outros, galera, serão soltos nesse mapa, que é uma floresta aí que tem tanto na Tasmânia como também existem florestas na Nova Zelândia. Então esse mapa aqui vai ser usado para esse tipo de animal. Se você pedir aí um diabo da Tasmânia, um tilacino, um kiwi, dentre outras criaturas que vivem nessa região, esse vai ser o seu mapa. Muito bonito, muito interessante. É novo, vocês não tinham visto ainda. Eu andei trabalhando nele. E vambora, galera, que eu tenho mais mapa para mostrar. Essa série tem mais de 15 mapas. Bem, galera, esse mapa aqui representa aí os planaltos da Ásia, tá? Áreas de pastagem meio semiáridas que tem na Ásia. Então, onde vive o cavalo de Przewalski e outros animais de pastagem asiáticos, como a saiga, alguns antílopes, algumas aves migratórias. Eu estou ouvindo barulho de algumas, por exemplo, grow. Tem um tipo de grow que vive aqui, ó. Encontramos, olha aí que bonito. Tá aqui o grow, galera, acho que é o grow da Manchúria. Tá aí, é o grow da Manchúria. Vai viver nessa região, assim como alguns predadores. Então isso aqui é um mapa de planalto, galera. Regiões planas de pastagem asiáticas. Qualquer animal, até mesmo o camelo bactriano, eu vou soltar aqui. Então isso aqui é a região onde vai viver o camelo bactriano. Seria numa região como essa. Então é mais um mapa. Esse aqui eu chamo de Planalto Asiático, tá, galera? Bem, galera, nós temos 3 mapas de floresta tropical. Uma da América do Sul e Central, outro da África e outro da Ásia, tá? Eles são praticamente iguais, mudando, é óbvio, os animais, mas eles não são totalmente iguais, porque a partir de um certo ponto eu comecei a crescer eles individualmente. Então, eu fiz um que serviu para os 3 continentes, mas depois eu comecei a ampliar os mapas com áreas novas. E aí essas áreas novas, elas são diferentes em cada um, tá? São únicas. Então a América do Sul tem áreas que não existem na Ásia, a Ásia tem algumas áreas que não existem na América do Sul, e a África é igual, galera. Então esse é o mapa, um exemplo de mapas de floresta tropical. Temos 3, então quando você for pedir um animal e quiser pedir o mapa, mapa de floresta tropical asiático, sul-americano e africano. 3 variações de mapa de floresta tropical, galera. Vamos continuar conhecendo aqui os mapas. Eu não vou precisar mostrar os 3, porque os 3 são muito parecidos. O que muda são os animais que estão nele, ok? Vamos lá. Animais que vivem no Ártico ou regiões que estão quase sempre nevadas, galera, esse é o mapa. Então temos um mapa aí que eu chamo de Ártico, para animais como a raposa do Ártico, o lobo do Ártico, o boi almiscarado, urso polar, galera. Eu acho que não seria aqui, mas talvez seja, tá? O urso polar tem que ser mais em mar congelado, mar de gelo. Eu tenho um outro mapa que eu vou mostrar para vocês, que seria mais para o urso polar, mas várias outras criaturas viveriam nesse mapa aqui. É o mapa que eu chamo de Ártico. Tá aqui prontinho, já esperando as criaturas. Bem bonito também, bem feito. E vamos continuar nosso tour conhecendo os mapas. O continente africano tem mais mapa, galera. E esse aqui é o mapa do Saara, tá? Tá aqui. É uma parte do deserto africano aí, mais arenoso, onde criaturas como dromedário e criaturas de deserto africano vão viver nesse mapa. Tem ali as pirâmides, só como
efeito decorativo, galera, para ambientar mais, fica legal. O Oryx. E aqui temos o Asno da Somália. Então, se você conhece bem a fauna, você já pode, inclusive, pedir o mapa, tá? Você pede o animal. Se você não, você pede o animal e eu mesmo vou selecionar o mapa certo. Mas se você é um cara bem entendido e já quer escolher o seu próprio mapa também, você tem esse direito. Você pede o animal, pede o mapa, desde que seja realmente o animal faça parte daquele bioma, tá? Porque temos alguns mapas em que mais de um animal pode... Quer dizer, temos alguns animais que podem viver em mais de um mapa, como por exemplo o elefante africano pode viver tanto no nosso mapa da savana, como pode viver num outro mapa que eu tenho, que é o do Kalahari. Então, você que é um conhecedor aí pode até pedir especificamente um mapa, e eu vou dizer se está certo ou não, se está ok ou não, mas o animal e o nome você vai poder pedir. Então esse aqui é o nosso mapa do deserto africano, eu chamo de Saara, e vamos para mais mapas. Bem galera, então temos aqui um mapa oceânico para criaturas do mar, tubarão, arraia, baleia, peixes. Então boa parte desses animais serão soltos nesse mapa, até mesmo algumas focas, leões marinhos, pinguins, desde que não sejam pinguins de regiões nevadas como Antártida. Tem pinguim que vive em região que não tem neve, como por exemplo o pinguim azul. Então é nessa região que esses animais vão viver. Esse é o mapa para eles serem soltos. Olha aqui um pinguim azul. Então temos aqui animais já, galera, soltos, porque faz parte da nossa série. Olha uma colôniazinha de pinguins, eles estão aqui interagindo. Olha aí que fofura. Nós temos também elefante marinho aqui nessa... Olha ali um elefante marinho, galera, brincando aqui, ó, nadando. Afundou. Vamos com ele. Olha aqui, ó. Então tá aí. Esse é o mapa do elefante marinho também. E outros animais, galera. É o nosso mapa que eu chamo de Oceano Quente, tá? Porque eu tenho um mapa de oceano, que é o oceano embaixo da neve, que esse é o do urso polar, que aí eu chamo de Oceano Gelado. Animais europeus normalmente serão soltos nesse mapa que eu chamo de Alpes, galera. Ele representa aquela região alpina. Animais como veados, lobos, ursos, alces. Não, alces não, mas veados, raposas, ursos, lobos. Animais clássicos europeus serão soltos aqui no mapa dos Alpes, galera. O Ibex, eu tenho uma parte ali que é mais montanhosa. Então esse será o mapa aí para animais europeus, se você quiser pedir um, ou se por acaso eu sortear na roleta, porque a série vai continuar do jeito que ela é também. Eu sorteio animais na roleta, vou lá, coloco os animais, mas às vezes você tá doido para ver um tigre, por exemplo, você tá doido para ver um... Tem um animal, um determinado animal que você ama e você quer vê-lo, ou você quer ser um, então você vai escolher o nome, ele vai ser seu. Você vai adotar um animal, como se você adotasse um animal na minha série. E para isso você tem que ser membro, você vai ter direito a fazer isso 4 vezes no mês. Ou dando aí um valeu. O valeu de R$2 vale um animal, você dá um valeu e pede. E no episódio seguinte eu vou lá e entrego. Então esse é o mapa dos Alpes. Vamos... Nós temos um mapa das montanhas rochosas que é idêntico a esse, tá galera? Eu só mudei os animais, é óbvio. Então, o mapa das montanhas rochosas tem os animais dos Estados Unidos, que viveriam nessa região, como por exemplo, carneiro selvagem, carneiro de Dall, o alce. Nessa parte de pastagem eu botei o bisão. Então, é a diferença aí, galera, dos mapas. Eu não vou mostrar o da montanha rochosa, porque é igual... Mas vocês saibam que tem o mapa aqui dos Alpes, que é esse, e tem o mapa das rochosas, que é dos Estados Unidos. Vamos lá, vamos continuar nosso passeio. Os Estados Unidos tem mais de um mapa, galera. Além do mapa das montanhas rochosas, nós temos aqui o mapa de Yellowstone, onde eu tenho aí bisões, teremos ursos pardos, ursos negros, lobos, coiotes, animais aí norte-americanos também vão poder... morar nesse mapa aqui. Então,
Por exemplo, o urso e o lobo, eles podem tanto estar lá nas rochosas como nesse. Então tem duas opções de mapa. Olha aí o cão da pradaria, galera. Esse roedorzinho aqui, ó. Já está presente aqui no nosso mapa de Yellowstone. Então, esse aqui se chama Yellowstone. E é mais uma opção de mapa aí. Se você for pedir animal dos Estados Unidos e ele tiver condição de viver aqui ou nas rochosas, você pode escolher se prefere aqui ou prefere lá no mapa das rochosas. Vamos continuar então, galera. E onde fica lá o Kalahari, um deserto aí muito antigo africano, mas onde vivem animais como zebra, girafa, elefante também. Eles sobrevivem numa área bem árida, então é mais uma opção aí. Você pode escolher um elefante para cá também, uma girafa, para viver aqui no Kalahari. É uma outra região aí africana que não é aquela savana clássica. E aqui também, galera, tem uma área de mar, né? E aqui a gente vai soltar também alguns animais marítimos, como por exemplo, pode ser tubarão, pode ter baleia, pode ter algum tipo de peixe. A gente vai usar esse mapa aqui também para isso. Então é o mapa do Kalahari, ou Namíbia. Fica na África. E é mais uma opção aqui. Bem, galera, esse mapa aqui eu vou usar para representar aí os planaltos africanos ali, mais na Etiópia. Por exemplo, o babuíno gelada. Tá aí, esse macaco aqui, bem esquisito, ele vive em planalto, o clima é mais frio, ele é mais peludão e ele fica se alimentando aí de gramíneas. Então aqui, por exemplo, o lobo etíope também vai viver nessa região assim, ó. Olha aí, mais um babuíno gelada aqui. Então, eu chamo esse mapa aqui de Planalto Africano, galera. Mais uma variação aí de mapa da África. Já é o quarto, hein? Olha aí o babuíno gelado aí, ó, na árvore. Desceu a árvore. Na verdade, só mudou de lugar. Então tá aí. Esse é o gelado, olha aí. Tem esse triângulo vermelho aqui no peito, ó. Uma característica aí dos machos. E como eu falei, é uma variedade monstruosa de mapas e de animais, galera. Vamos continuar o nosso tour. Esse aqui, galera, é o nosso mapa aí do Outback australiano, tá? Aquela região mais árida aí da Austrália, onde vão viver aí os cangurus, vários tipos de canguru, muitos marsupiais australianos, o dingo, galera. Muitos animais vão viver nesse tipo de bioma aqui. Então esse aqui é o nosso mapa de Outback australiano, bem bonito, uma vegetação aí bem diferenciada, essa terra aí com uma cor mais avermelhada, muitas rochas. Mais uma opção aqui para atender aí e receber aí alguns animais, como por exemplo o canguru vermelho que vocês já estão vendo aqui. Olha aí o coelho aqui, ó, parou na sombra. É a fêmea. Então é mais uma opção de mapa, galera. Olha que coisa linda. Bem, galera, esse aqui é o meu mapa de oceano gelado. É aqui que vão ter o narval, a beluga, a morsa, o urso polar, galera. É nesse mapa aqui, nessas banquisas de gelo. É mais uma opção aí de bioma para atender mais um tipo de animal. Tubarão da Groenlândia. Acho que no caso eu não tenho esse animal. Mas seria aqui. Pinguim, galera. Ficaria no outro extremo do planeta, mas seria um lugar assim. Então esse mapa também vai ser usado para o pinguim imperador. Pinguim rei. Então esse é o meu mapa que se chama Oceano Gelado. Esse mapa aqui, galera, representa a Sibéria. Então é o nosso mapa da Sibéria, onde vai viver aí o tigre siberiano. Em meio a essas árvores, essa floresta aqui. Vai ter as estações do ano aí, vai ter época que vai ficar com neve. E vai ter uma época que vai ficar mais assim, ó. Então esse é o mapa Sibéria, para o tigre siberiano e outras criaturas. Tem urso também, urso pardo também vive lá, alguns tipos de cervo. Então
um mapa aí. Mais uma opção, galera. Bem, galera, esse mapa aqui representa aí os pântanos ali do sudeste dos Estados Unidos, Flórida, Louisiana, onde a gente vai ver aí o alligator, né? E muitos outros animais também vivem lá, ó. Tatu também vive, urso negro existe aqui também. Tem a pantera da Flórida, que é uma subespécie aí de onça parda, vive também nessa região aqui. E muitos outros animais, então, são os pântanos ali da Louisiana e da Flórida, aquela região de lagos, Everglades. Então, esse mapa vai servir para receber todos esses animais americanos aí do que vivem aí no sudeste aí dos Estados Unidos. Bem, galera, esse aqui é o meu mapa aí de floresta de bambu e é aqui que você vai encontrar o panda, mas não só o panda vermelho também se alimenta de bambu e ele vai viver aqui também, apesar de os dois não viverem juntos. Mas esse mapa é feito para receber o panda vermelho e outras criaturas aí que vivem nessa parte aí da China. Talvez alguns animais que vivam no Japão, eu vou jogar aqui também. Ele serve para servir de abrigo para alguns animais asiáticos aí desse extremo oriente, galera. Então tá aí, vocês podem ver que é uma floresta de bambu. Lugar aí para receber principalmente o urso panda. E aí, galera, esse aqui é o mapa do deserto americano ali, que pega o México, Estados Unidos, deserto de Sonora, aquela região ali perto de também de Las Vegas, Nevada, aquela área bem árida dos Estados Unidos. Coiotes vivem aqui, condor da Califórnia, cobras, muitos répteis. Então, esse é o mapa feito para representar esse tipo de bioma aí, de deserto norte-americano, né, galera? Tá aqui, também aguardando habitantes. Mais uma opção aqui. E estamos de volta no Cerrado, onde a gente começou essa viagem aí pelo mundo, galera. Vocês viram aí a quantidade de mapas, a quantidade de trabalho feito aí, tentando construir habitat para diversos, para nossa grande biodiversidade. A gente tem uma quantidade muito grande de animais para colocar. E é aqui que eu inauguro então esse sistema de pedir animal, galera. Você sendo membro do canal, você vai ter direito a pedir aí 4 animais. Você pode pedir os 4 de uma vez ou pode pedir aos pouquinhos. Você tem 4 pedidos para fazer. Você vai escolher o animal, o nome dele e também, se tiver mais de uma opção de mapa para ele, você pode escolher o mapa que você quer. No caso aqui do Cerrado, a onça poderia ser no Cerrado, poderia ser no Floresta Tropical Sul-Americana. Você teria o direito de escolher se quer vir para cá ou para o outro. E aí, como é que isso funciona também? Se você não for membro, você pode dar aí o valeu aí de R$2. R$2 é um pedido, galera. Então você dá R$2 aí, pede um animal, que o nome dele e tudo mais que eu vou colocar, tá? E aí, como é que eu vou colocar, galera? Como é que vai ser esse esqueminha? Vamos supor que você pediu uma onça pintada. Vamos lá. Eu vou gravar o vídeo, vou chegar, vou selecionar a onça pintada e você vai ser a primeira onça premiada, galera. Vocês estão vendo que essas aqui não são, estão vendo? E sempre tem um animal premiadinho. No caso aqui, você ia dar sorte grande, você seria a onça preta. Pronto. Se você pediu um macho, né? Também tem essa, tem que dizer se é macho ou fêmea. Não esqueçam isso, por favor. Então, se você tivesse pedido um macho, você seria esse aqui, ó. Já teria dado a sorte de pegar a onça preta. Mas, se fosse uma fêmea, eu teria que fazer aparecer novas onças, até aparecer a primeira premiadinha. E tem que ser, galera, de cima para baixo. Por exemplo, se essa onça aqui tivesse sido premiada também, seria essa, porque essa que está na parte de cima, ela tem a prioridade. Aí vai descendo, entendeu, galera? A primeira onça que apareceu, o primeiro animal, que seja o animal da espécie que você pediu, premiado, que aparecer dando prioridade para quem está em cima, é o seu. Então, se você
Apareceu uma página com vários animais premiados, o seu vai ser o em cima de tudo. O que tiver mais em cima. Essa vai ser a regra que eu vou usar para todos os pedidos, galera. Para fazer com que tenha esse fator sorte aí. Você pode, de repente, pegar um animal raro, como aqui no caso da onça preta. Vamos catar um outro animal aqui, galera. Vamos lá. Outro animal que eu tenho certeza que tem variações. Deixa eu ver. Agora não tá me vindo nada na cabeça, ô droga. O alce, por exemplo, tem, galera. Então, ó, aqui no caso, não tem nenhum alce que veio com variação rara. Mas se você tivesse pedido uma fêmea de alce, você seria essa daqui. Como o macho não veio, eu teria que renovar a página para aparecer mais machos. Até que o primeiro que aparecesse com um símbolozinho como esse seria você. Vamos lá, vamos outro animal, galera. Aligato. Pera aí. Aligator americano, tá aqui. Aqui no caso você não seria ninguém, porque nenhum veio premiado. Então eu teria que pegar os quatro aligatros. Atualizar a página para vir novos aligatros. Mais uma vez não veio. Atualizo de novo. E aí sim veio um, ó. Você seria esse aqui. Então o esqueminha vai ser desse jeito. Acho que deu para entender, né, galera? Você sempre será um animal premiado, porque os premiados têm os status melhores ali de tamanho, de vida, de resistência à doença, de longevidade. Lembrando que aqui você vai morrer de velhice e você vai procriar, então você vai ter filhotes, você vai acompanhar a vida do seu bicho, tá? E não vai ser predado, aqui não vai ter predação, você não vai ser caçado por ninguém, diferente da minha série do Jurassic World Evolution. Mas vai ter disputa, por exemplo, por dominância. Os machos lutam entre si, galera, por dominância. E essas lutas vão acontecer. E a gente vai ver também. Muito obrigado aí por ter assistido. Lembrando mais uma vez, custa R$7,99 para você se tornar membro do canal. E aí você tem, membro por um mês. Depois você pode renovar se quiser ou não. Para cada mês você vai ter direito a pedir 4 animais sendo membro. Se você não quiser se tornar membro, quiser uma coisa mais simplesinha, você faz aí um valeu de R$2. E no próprio valeu você vai fazer o seu pedido. Ó, Brian, quero um bicho tal, da espécie tal, com nome tal. E eu vou me comunicar com você através do valeu, desse comentário que você fez no valeu. E aí você vai ver o vídeo de eu colocando a sua encomenda, o seu animal, no mapa tal. E você vai poder, de vez em quando, acompanhar ele. Lembrando, galera, que a série depende de sucesso. Então, na feita que a série ficar com visualização muito fraca, eu tenho o direito de encerrar ela, tá? Mas eu não pretendo fazer isso, porque eu tenho muito prazer em fazer essa série. E se começar a pintar muito membro, galera, muito valeu, muitos pedidos, a gente vai continuando, porque aí ela começa a valer a pena, tá? Mesmo porque eu tive tanto trabalho para fazer tantos mapas, galera. Eu tive tanto capricho e carinho para fazer essa série. Que não é a minha intenção encerrar com ela. Mas caso ela fique com visualização muito, muito fraca, eu sou obrigado a fazer isso para não prejudicar o canal. Mas, pelo menos, eu vou fazer todas as entregas aí pedidas, né, galera? Não vou, ninguém vai fazer um pedido e eu não vou entregar, tá? Antes de encerrar a série, eu vou encerrar os pedidos. Vou falar, galera, a partir de agora, ninguém peça mais porque a série tá fraca e eu não pretendo mais continuar com ela. Então, vou atender aqui os últimos pedidos, tal. Será algo desse tipo, se por acaso acontecer, ok? Então, você não precisa ficar preocupado de não ter o seu pedido atendido. Muito obrigado aí, estamos só começando, galera. Esse é o início, então, dessa nova função na nossa série aí de mundo aberto do Planet Zoo. Um grande abraço. Até a próxima. E valeu, galera. Fui.